Não, o principal, eu só abasteci por causa disso. Ah, é, ficava tá sem gasolina. Ah, obrigada, viu? Pessoal, estamos indo viajar hoje, agora. Muito legal. Abasteci o carro e eu acabei de ver na série que eu ganhava um cafezinho e pão de queijo. Estou voltando para poder pegar o meu vale que tá negocinho do negócio do negociamento. É grátis? Mano, é grátis. Você abastece R$500 e ganha um pão de queijo. Isso é muito vantagem. Não é R$500, é mentira. Bê, mostra seu aparelho. Aí eu tô de alfaneiro no meu aí. Mostra logo. Olha, olha. Ele aproveitou e arrancou o dente. Não, agora vamos fazer o vídeo das loucuras. Vamos ver a Bela. Ai, que neneca, que dorminho, que neneca. Gente, olha que momento. Oh. Vocês têm que entender que Deus é bom, Deus é justo, Deus é pai. Eu não tomei café em casa, mas chefe Deus... é chefe, né, pai? Chefe é chefe, né, pai? Eu não tomei café em casa, mas Deus me abençoou. Se Tarine não vai até o café vai até Tarine. Vamos ficar com esse provérbio do que dia pai, de hoje. Falar... Que é mais barato que ela já foi falou. O café mais barato que eu já paguei. Eu foi grátis. Eu gastei R$200. Você quer parar de falar um pouquinho? Vou parar. Olha lá o Timoni. Timoni, Tana. Timoni. Ah, cadê? Ah, Timoni. Ah, não entendi. É, Timoni. Agora a parte da língua. Você acorda. Vocês estão perdendo as paisagens que a gente tá vendo, gente. Que agora eu tô filmando um momento muito bonito, mas tem cada um, cada campo aberto, cada coisa linda que vocês não têm uma noção. A Sâmia, uma hora escorreu lágrima dela, que ela chorou de emoção. E aí, sabe o que ela falou pra mim? Vou chorar! Desculpe, mas eu vou chorar. Ela falou por causa da paisagem. Foi fugir dessa solidão. Liga pra polícia agora. Olha lá. Gente, olha essas árvores. Olha é ali. Cavalos, pôneis. Cadê o Vinícius pônei? Em forma de cavalo. O que, que é? Cadê o pônei? Pônei. Cadê o pônei? Pônei. Até na outra vida agora. Ai, tá sem gracinha. Tá sem gracinha, né, Vini? Deixa eu ver. Agora tá. Eu vejo com os meus olhinhos alguém sem gracinha. Vini. Boa. Você não tá me vendo? Cara, por isso que eu acabei de ver um vulto. Vai, agora. Eu tô vendo com meus olhinhos um negócio amarelo, mas não é a placa. Que trouxa. As casinhas lá no fundo. Brinquedinho dela. Ai, que ódio. A Sâmia é muito previsível, gente. Você vê café com leite com a Bela brincando. Quero ver. Um, dois, três. Na metade do caminho eu vou voltar. O Karen tá com vergonha. Chegamos! Eu vou pro seu colo. Fala. Que foi? Eu vou pro seu colo. Quem chegou? É, quem chegou? Na metade. Sabe aquela brincadeira que eu fiz no carnaval? Na metade. Vocês não vão entender nada, mas a gente entende. E vocês que ela passou o vinho na metade do carnaval. Olha, o meu Waze tem lembrança. Lembrete. Pega a Bela, hein? É fofo, meu lembrete. E agora vamos entrar. Ai, gente, aqui dentro é lindo. Já amei. Já curti. Não tem piscina. Não tem piscina, que tristeza. Tem, claro que tem, gente. Olha que linda. Eu adoro lugares que são... Que são tipo mini cidades. Olha que legal esse vaso, gente. Parece que o vaso caiu, ó. Mas caiu mesmo. Não, ele foi feito as peças que vaso caiu e tem flores. Ai, Timoni. Ai, que vai de Timoni. Gente, posso falar? Um dia a gente podia sortear alguém pra vir viajar com a gente, porque é muito animado o nosso carro. Tem de um tudo. Rola briga, rola gritaria, rola amor, rola canção. Rola casamento no posto. Rola casamento, rola brincadeiras. Não. Esqueci. É verdade, filho. Que negócio é esse?
Chegamos. Vai lá. Já fizemos o check-in. Fala, Bela. Já fizemos o check-in. Aqui é muito lindo, muito lindo. Vou ter muita coisa pra mostrar. E aí tem um sapo ali que o Vinícius já quer pegar a situação. Vinícius, ele vai pular em você. Joga alguma coisa nele. Mas sem machucar, só pra ele ver que você tá... Que medo, mano. Vai, joga. Vai, vai. Ai, meu Deus. Não joga pra machucar, joga perto dele. Ah! Ai, ele se mexeu. Oxi. Ele é de pedra, bicho. Credo. Ele se mexeu. Ai, que nojo. Gente, olha isso. Estamos indo para o nosso quarto. Pode, vai do lado do B. Vamos. Todo mundo aqui com você. Nós vamos nos dois. Vai com B. Que lindo. Aí caiu, vai ficar no chão. A responsabilidade. Melhor que você faz uma pose, né? De não estou me importando com esse mundo. Não estou me impressionando. Nada me impressiona. Deixa eu tirar a foto deles antes. Deixa eu tirar a foto. A gente cai. 351, né? Isso. Let's go. Let's go, Dudu. Vocês do Zoom, né? Vou jogar no Nintendo Switch. Let's go. Vai um load. Let's go, Dudu. Isso. O gato. O gato, senhor. Cachoeira. Não. Ah, não. Mentira, que é isso? Não tô pagando. Agora a gente olha aquela piscina. Olha aquele tobogã. Meu Deus, eu quero ir no tobogã. Espera, espera, ouvindo a gente vai gritar, tá? Um, dois, três. Tobogã! Mãe, posso ir no tobogã? Mãe, tem tobogã, tem gatinho e tem piscina. Tem areia pra Bela. Eu sou gatinho, sabia? Eu sou gatinho. É uma área de bebê. Eu sou gatinho, sabia? Não, aquele gato ali. Mas eu sou gatinho. Gente, eu vou tentar não parecer a deslumbrada, mas eu tô deslumbrada. A gente chegou pra começar a história. Olha o que tinha na mesa. Ó, não, a vista. Estamos, esta é a vista. Vamos lá. Com um pratinho de petisco desse pra cada um. Uma cartinha linda me recepcionando. E assim é onde nós vamos passar nossos próximos dias. Como eu já falei pra vocês que eu sou o tipo de pessoa que sofre por antecedência, eu já tô triste que algum dia eu vou embora daqui, pra começar. Tá? É lindo, lindo, lindo. Nós vamos lá comer um brunch. Que restaurante funciona quase que 24 horas por dia. Gente, é incrível. Que meu canal? Aqui, seu canal e dentro do meu canal. Você tá vendo meu canal? Madrinha, é aniversário da Sâmia? É, né? Estamos precisando. A rainha da mandala aqui. A mandaleira. Bela! Bela! É snacks que tá rolando. Aí já tá. Né? Como é isso? Eles estão trazendo banheira pra Bela e Beiras, mas a Sâmia já quis dar um banho nela antes. Enquanto isso, eu vou conversar com vocês. Conversar com vocês algo. Eu adoro, eu sinto prazer. Chegar num hotel em algum lugar que eu tô viajando e desfazer as malas e me instalar, sabe? Colocar as malas no armário. E eu tô aqui fazendo isso agora e vim contar pra vocês que eu amo me instalar nos lugares. Ali os meninos estão jogando algum joguinho, mas daqui a pouco eles vão se jogar no hotel. Eu e o B tomamos o nosso coffee aqui, nosso momento. Ai, que vista linda, meu Deus do céu. Meu, ó, olha a visão do quarto. Olha que coisa linda, o piso, tudo, né? Tá quanta cama. Ó, a gente desceu ali. Aqui tem essa lojinha, que eu já quero comprar tudo. Olha esse lobby. Gente, eu sou apaixonada por lustres. O que, que é esse lustre? Olha o soldadinho, Bê. Bê, olha esse soldadinho. Ai, o Bê tá impressionado com a pedra preciosa. Pedras preciosas que o Bernardo ama.
Olha essa que linda. Será que é um tipo de geodo? Será que é geodo? Não sei. Olha os soldadinhos. E a poltrona? Não sei se tem geodo aqui. Tem bolinhas no geodo. Que lindo. Deixa eu ver se é isso. Parece uma ametista. Não, olha ali, ficam bebidas disponíveis aqui o tempo inteiro. Demais, hein? Lindo, lindo, lindo. Que? Esse outro é o geodo de ametista. Esse é geodo de ametista, o nome? Olha aqui, isso aqui é feito de pedra. E uma aranha aqui? Tem vara de pescar, é verdade, pra gente poder pescar. Vamos ver. É que... Não, eu estou impressionada. Olha isso. Olha essa construção, é tipo um dragão, ó. E ali é uma asa. Vamos lá chamar as crianças. Vou lá chamar eles. Vai dar o voto lá na outra porta também? Tem, mas aqui ali não tem. Vamos, vamos, que eu mostro falar com elas. Vamos ver o que tem pra cá. Parece o... Olha aqui dentro. Tem um chá. Ai, é verdade. Parece um restaurante T-Rex que tem em Orlando. Olha aqui, é um chá da tarde. Olha essas delícias. Esse cheiro. Ah, aqui vai rolar um show. Deixa eu achar as crianças. Tô indo. Sânia, senta aqui com ela, ó. Ali, ó. Você não vai entrar no jacaré. Vai ter bingo, Bê. A gente vai entrar aqui no jacaré. O que é aquilo? É um jacaré, é caverna. Olha que a cara do dragão. É o dragão. Olha só. Olha o castelo ali, que lindo. Gente, esse lugar é lindo. Vocês querem ver o que a gente tá vendo? Vocês não vão acreditar. Que coisa linda. Meu Deus do céu. Olha ali, olha aquela coisa linda. Vamos escalar o dragão, mãe. Vem, mãe. Vem, vamos, vamos, vamos. Eu vou escalar pela perna dele. Oh, olha que lindo de fora. Entra. Que demais. Não tem luz aqui. Estou sem celular. Olha aqui, ó, tem que ver, voltar com o celular aqui. O Bê fez bingo. Não? Eu fiz o favor de esquecer o carregador da minha câmera profissional, que é o que eu trago para fazer vlogs. Eu tô mega chateada. Aí eu fui na recepção, conversei com eles. Eles estão fazendo uma força-tarefa para poder conseguir um carregador para mim. Eu indo buscar na casa de um fotógrafo o carregador. Por enquanto eu tô falando do celular, da Sânia, porque o meu celular pifou. Tô usando o celular do Bernardo pra me comunicar com o mundo. Mas enfim, a gente veio aqui agora na piscina aquecida. Muito gostoso. Fica uma geladeira... Não dá pra pôr flash no meio? Não. Fica uma geladeira ali que você pode pegar à vontade. Vou mostrar as crianças pra vocês. Querendo usar a cadeira de roda, porque ele não tá andando direito, mas... Ai, que maravilhoso! Bernardo em viagem adora desleixar na vida, né? Tomando Guaraná. Ó, com essa geladeira aqui, o pessoal vai pegando à vontade, tudo que quer. Mas pega leve no refri, Bê. Olha, vamos filmar o Vini. Olha que delícia. Oiê! Oi? Tá lá no quarto. Daqui a pouco eu falo que se diverte com seu primo por enquanto. Uou, olha que delícia. Aqui essa parte rasinha, e aí tem essa parte verde também que é rasinha, ó. Dá pra colocar a Bela aqui pra engatinhar depois. Treino no navio que ela foi engatinhando na parte rasa. Delícia, né? Que pode ficar até as 10 da noite na piscina, quente. A
agora, o que aconteceu com o celular da Sammy, acabou a bateria, que eu vou fazer um pouco de vídeo pra vocês do meu celular, não, do celular do Bernardo. Eu peguei aqui como é que chama, espumante sem álcool, e a Sammy tá com álcool, porque ela pode, eu estou amamentando. Mas, gente, olha esse momento, olha que close que a gente tá dando na piscina aqui, se eu tomando um drink. A imagem parece que é melhor, né? Só que a luta é você olhar pra cá e não precisa olhar. Essa que é a luta. Você fica sempre se olhando aqui nesse. Tem que olhar pra câmera. Bela, bonita. Vamos brindar a Bela. Vem. A Bela. Apareceu o brinde. Não, parece que é melhor que na câmera. Muito boa essa imagem. Parabéns. Aí a gente viu agora que eles alugam essa motoquinha. E aí, como o Vini tá quebrado, a gente vai lá agora levar pra ele a motoqueta. Eu pedi pro hotel uma cadeira motorizada, porque o Vini é muito fraquinho pra poder ficar andando cadeira de roda. E o B não me machuca. Dá licença. E o B também fica levando a cadeira de roda também dá dó. Aí a gente conseguiu essa cadeira motorizada. E eles estão brincando aqui no quarto um pouco. Você vai andar o resort inteiro, daqui a pouco vai ser a sua vez. Mas, ô, gente, vamos combinar lá fora? Só lá fora. Essa é a Sammy mega paciente. Temos aqui minha irmã super paciente. A gente vai dirigir. Eu tô me adorando me ver loira no vídeo. Tô me achando muito top, gente. Alô. Uma licencinha? Por que licencinha? Não, não pode vir lá. Tá, pode. Vem. Vem. Eles querem. Ai, como eu sou top. Eu deixo tudo. É porque criança foi feita pra brincar, gente. Não é, vai proibir por quê? Mas vocês vão se matar nas escadas? Não, a gente vai ficar... Se chegar perto da escada é morte, não acerta. Como eu aterrorizo. Olha que bonito aqui fora. E agora eu vou dar uma organizada no quarto, que ainda vou dar uma passeada ainda hoje. Agora vamos organizar aquele aqui. O que é pra eu fazer? Nada. Tá. Que muni! Fala, ó. Alô? Alô? Agora eu vou arrumar o quarto, ainda quero comer uma sopinha. Tem alô. Sopa. Alô?